Hoje nós estamos indo para Rondon do Pará. Uma viagem rápida, tá ligado? Vai ter lá, tá tendo um evento lá, um evento de mostra, tá ligado? Encontro de titãs. Mano, tá tendo trilha logo cedo, teve a trilha, né? Lá. E vai ter depois os rachas, vai ter. Mano, vai ter um negócio lá. E nós vamos, claro, mano. Você que tá na garupa, velho. Pega seu capacete e vamos que vamos. Você que é a primeira vez que tá vindo aqui comigo, seja bem-vindo, Júnior Tó. Você que já é frequente, né, pai? Porra, baixa aqui que você é foda, já falei, né? Então, meu amigo, vamos que vamos, aperta o cinto. Hoje aqui a gente tá com várias motos, Twist, Phase. Ai, o que mais tem na frente que eu não vejo? Bros 600 e XJ-tão. E vamos que vamos, véi. Vamos que vamos, vem comigo. Ah, tô vendendo um acessório, galera. Coloque a luva, entendeu? Assim, você bota a mão assim, tá ligado? Esse acessório aqui é novo, tá ligado? A galera aí, motovlog. Ó, entendeu? Tu coloca a mão assim, ó. Aí esse acessório aqui, ele vai e coloca a luva pra você, entendeu? Isso é novo, é novidade no mercado. Se tiver interessado, fala comigo. É a gata, né, velho? Porra, bicho. A gente vai, né? Assim, né, velho? Tem rolê que a gente faz sozinho, tem rolê que a gente faz com a gata, e assim a gente vai. Serra, mano.
aqui pela cidade de Bom Jesus. Vou aí já deixar meu salve aqui pra galera do Bom Jesus, né, velho? Tem uns inscritos aqui, graças a Deus. Estamos com os inscritos aqui, Bom Jesus. Salve, galera! Galera do Bom Jesus é nós, velho! Vamos que vamos! Pit stop, bebeu água? Meu filho, tu tá levando o pau da frente com garupa, velho! Esse bucho, velho! Puta que... É o bucho por isso, velho! O que que eu fiz? Bota voado, eita porra, velho. E aí, filhão? Opa, eu? E aí? É mesmo, é? E aí, filhão? Como é que tá? Tá de boa? Ah, moleque. Eu já tenho adesivo do canal já? Então bora, vou pegar o adesivo aqui. E bota tirar logo uma foto na moto também, sobe aí. Como é que é teu pai? Ele viu tu passando e conheceu. É mesmo, é? Ah, pai, o Júnior tem, eu falei, como é que é? Agora, moleque. Não, que ele viu o nome da moto, como é que ele vai dar nada. Show, galera. Tá vendo a galera reconhecendo o trabalho nosso aí, mano. Sobe aí, moleque. Sobe aí, sobe aí. Conheceu mesmo, ó, bicho. Ah, moleque. Cadê o celular pra tirar a foto dele? Vou buscar bem aqui em casa. Busca lá. Cadê que tá aí? Ah, já vai ficar com o momento dos inscritos já do canal hoje. Ah, moleque, show de bola. A moleque tá representando os inscritos aí, galera, aqui de Bom Jesus. Puta que pariu, momento gay, velho. Tem momento dos inscritos, é o momento gay, velho. Nada contra os gays, tá ligado? A gente aqui não tem nada contra isso, não, mas ficou bem gay. Vambora, galera, vamos continuar aí, vamos continuar.
bola, galera. Viagem boa demais. Cara, tô gripado, velho. Muito bom, galera. Show. É isso, galera. Eu vou ficar por aqui nesse vídeo aqui. Olha aí. Eu olhei rapidamente, tava 144 aqui. Mas só que depois eu botei pra andar e eu queria que eu tivesse ido junto. Porque eu tava de sexta e chegou 10 mil giros, entendeu? O 10 mil era tá mais de 160. Entendi. Aí eu queria que tu tivesse. Tá. É isso, família. Finalizar por aqui, valeu? Próximo vídeo aí, ó, vamos ficar com o evento aqui, mano. Que a gente vai lá pro evento. Agora a gente vai comer um negocinho aqui e tal. Ah, vou fazer o seguinte, vou finalizar a gente comendo o negócio, tá beleza? Tamo junto.